Ai, Deus do céu. Rasputin. Lá, pra ganhar? Não, será que ele consiga? Será que eu consigo ganhar, mano? De manhã, de novo. Um calor, gente. Calor. Gosto, melhorar esse carro. É, ver se eu consigo acabar o protocolo. Agora tem a DLC. Faz uma semana. E tentar chegar o mais longe possível na no Horizon. A beira d'água. Dá uma esticada aí pra ver se eu chego lá na beira d'água. Calixto Protocol, eu acho que é mais um pouquinho só, que é só DLC, porque eu acho que ele fugindo ali. Uma possibilidade de um 2, né? Ele foi feito pra qual no 2? Um, né? É no 1 do Dead Space.
O Isaac fica pra trás também. Daí. Não lembro se é no final do 1, no começo do 2. Vem uma nave e resgata ele lá de baixo. No começo, assim, chega. Não, Isaac, você não pode ficar aqui. Ela volta, pega ele lá e X vão embora. Começa o 2. Acho que ela cai, não lembro muito bem como é que é o 2. Há muito tempo que eu tô com vontade de jogar de novo, hein? Eu joguei o 2. Quando que eu joguei o Dead Space 2? Tá pensando em Dead Space Remake? Em 2018, 2. 6 anos já. É, foi, ó. 7 lives foi. Se fosse dividir em pedaços, daria mais, daria umas 21 vídeos, mais ou menos. Se fosse dividir em pedaços. Mas em live foi 7 lives. Decaídos no horizonte. Seis frontes, fenda do crepúsculo. Os decaídos estão loucos para nos pegar. Pegue eles primeiro. Certo, segurem alguma coisa. Me traz aquelas fagulhas que eu te deixo rico, irmão. Eu prometo. Bora. Desculpa, cara de pau, mas eu sou bom. Inimigo chegando na plataforma. Médio do outro lado.
fagulhas sendo drenadas. Os estorvos têm que morrer, irmão. Inimigos chegando no comando. Os estorvos têm que morrer, irmão! Toma cuidado! Invasora a caminho! O invasor escapou! Vocês pegam ele na próxima. Ai, pegou todos. A equipe adversária tá com um pior. Se ele morrer, eles vencem. É assim que os possuídos se sentem. Se divirta. Nossa! O cara já tava em cima de mim já. Nossa, se bem onde tava o bicho também, pô, sacanagem, hein? Onde tava o bicho nasci? Nascido não tá bicho, né? Portal aberto, dá um fim neles. É assim que os possuídos se sentem. Se divirta. Nossa. Quero matar o cara que tava do meu lado. Dá uma matar o cara que tava atrás. Os emissários foram pro saco. Essa nós perdemos. Primitivo. Invasor em campo. Cuidado. Seu aliado tá invadindo. Cara, parei, não tomei um tiro. Essa seu não dei aliado bem. Foi derrubado, mas ele conseguiu uma baixa. O invasor foi nessa. Peguem ele na próxima. Acabe com ele. É assim que os possuídos se sentem. Se divirta. Não abati. Dois a menos. Invasor adversário abatido. Já podem mexer. Nossa, quase conseguiu. Mas não vai dar bom. Vou usar meu super para poder segurar dano. Tem que matar. A equipe adversária está prestes a vencer. E já é.
A equipe adversária eliminou o primitivo deles. Não deu! Não deu! Aí, gente. Vamos pra jogar o Call of Mobile. É isso aí. Até mais.